Eu setei aqui o retorno nulo, e aí ele checa se o JSON está nulo ou vazio, né? E se tiver, é, ele devolve nulo aqui no nosso obter, senão ele desceraliza e traz o cliente mesmo. Por que, que eu fiz desse jeito? Porque se eu fizer a minha classe obter, é, a minha classe de client lá retornar essa mensagem aqui, eu estou gerando um, uma dependência também então isso aqui é meio que uma regra de negócio. Eu estou fazendo uma checagem para ver se o cliente existe, mas se o cliente não existir, eu tenho que devolver essa mensagem. Mas o fato de devolver a mensagem não está ligado ao fato de conectar ao serviço. Então, eu estou dividindo a responsabilidade também. É diferente de encapsular um comportamento. Se eu colocar aqui para esse cara que devolver uma mensagem de texto dizendo que o cliente não existe eu estou dando uma outra responsabilidade para o método obter. Aqui eu estou tirando essa responsabilidade. Né? Então eu estou tirando porque eu não quero que ele verifique se o cliente existe ou não exatamente. É, é, eu quero que esse código aqui, como ele é de infraestrutura, ele me devolva nulo se não existe ou devolva o cara materializado se existe. Simples assim. Eu não preciso que ele me verifique alguma coisa, sei lá. É, se ele tem um campo X, se ele não tem um campo Y, eu não quero saber o que tem dentro do JSON. Sacou? É diferente. Eu estou tirando a responsabilidade do meu cliente de analisar o conteúdo. Eu estou simplesmente dizendo aqui: se retornou, é, deserializa. Se não retornou nada, devolve nulo. Quem vai tomar essa decisão do que fazer com o cliente nulo não é o cliente. Quem vai tomar essa decisão é quem está consumindo. E aí sim, eu estou separando responsabilidade aqui de tratar uma regra de negócio né, com a chamada da minha API. Se eu deixar a chamada desse jeito aqui, eu também vou ter uma tendência aqui a não criar teste. Então entra na minha, naquela fila lá que eu falei. Se eu precisar fazer algum teste, é, tudo bem que eu tenho um if aqui, em teoria deveria ter um teste, mas. É uma coisa muito simples de checar, É se existe ou não existe. E aí, assim, se é para retornar ou não, é uma decisão que cabe ao serviço. O meu teste não vai chamar o serviço. Então, eu não preciso fazer com que ele avalie o conteúdo do JSON. Se ele não está avaliando nada e ele só está tomando uma decisão branca ou não branco, eu não preciso testar. Claro que se eu tiver tempo é interessante. Se não, não tem necessidade. É, Lembro o que eu falei? tira o, o, a complexidade do seu código para você poder diminuir a quantidade de teste que você tem que fazer. Teste é código fonte, ele vai te dar trabalho tanto quanto o código fonte da sua aplicação. Então, você é, não precisa arrumar mais trabalho para você, você já tem bastante. Tem que trabalhar isso com inteligência. Faça teste naquilo que precisa, naquilo que tem necessidade. Não gasta sua bala de teste com coisa idiota com um teste que não quebra a chance de um teste desse aqui quebrar é mínima é perto de zero eu não vou fazer alteração nisso né? e se eu fizer também é, vai vir aqui vai ser na regra provavelmente eu não vou fazer uma alteração no contrato pode acontecer claro que pode mas é, é diferente né? é um tratamento diferente beleza pensa nisso quanto mais simples você fizer quanto mais é, segregado, você é, é, deixar a responsabilidade do seu sistema, melhor você vai conseguir se concentrar em fazer teste naquilo que importa, naquilo que vai ganhar seu jogo. Testar é difícil. Se você ficar colocando mais coisa na frente para você fazer, aí é que você não vai conseguir fazer mesmo. A desculpa do tempo, ela é ótima. Você sempre vai deixar de fazer teste porque você não tem tempo. Então evita de dar essa desculpa. E para evitar, você tem que trabalhar de forma inteligente. Vai atrás de testar aquilo que importa. E para testar o que importa, você precisa aprender a separar a responsabilidade. Essa aqui é uma boa dica para você é, ter menos trabalho de teste.